Fala, rapaziada, beleza? Uva aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês um negócio muito épico, que são as novas espadas adicionadas aí no Minecraft, né, mano? É um command block muito legal, galera, muito legal, pra versão 1.9. Digamos assim que também serve na 1.9, porque eu estou na 1.9, não, na verdade não, estou na 1.8.9. É que eu vi um 9zinho ali em cima, porque ele tinha que estar na 1.9, né? Mas beleza. Bom, galerinha, vamos ter mais 3 vídeos além desse, beleza? Lembrando, galerinha, aqui embaixo hoje vai ter um vídeo de estreia da loja aí. Pra quem não sabe, eu abri uma loja aí, tá aí na descrição o link aí pra vocês quiserem baixar, não, pra vocês quiserem verem a loja, quiserem comprar alguma coisinha, o link tá aí na descrição, beleza? Então, se quiser ver a loja, comprar uma camiseta e tudo mais, fique à vontade. Tem várias camisas legais lá, beleza? E é isso aí, belezinha? Bom, aqui embaixo também tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, beleza? Então, vamos lá então começar aqui, né? Bom, como qualquer command block normal, você vai ter que fazer o comando pro seu command block, né? Que é barra give arroba p command underline block. E você vai ganhar um pequeno bloco de comando, né? E você vai pegar o bloco de comando, vai copiar tudo que eu deixo aí na descrição pra vocês, galera. Até na descrição, beleza? Você vai vir e vai ligar aqui o nosso bloquinho de comando. Aqui, nossa, olha o tamanho disso, velho. Parece que não acaba, mano. Meu Deus do céu. Aí, acabou. Uou, beleza. Está ligado já, galera, está ligado, né? Bom, o que você vai fazer agora? Você vai pegar uma crafting table e vai meio que fincar a crafting table no chão, tá ligado? Meio que tipo, sei lá, mano, tem que ser no chão, tem que ser no chão, entendeu? Bom, a primeira espada, galera, é uma que você vai usar, uma Blaze Rod, 4 Nether Stars e 4 diamantes. Você vai vir aqui, ó, vai dropar aqui em cima, vai dropar aqui em cima e vai dropar aqui em cima e vai formar pra gente a Sword of Fire, galera. Deixei um pouquinho longe, olha isso daqui. Tudo aonde eu andar vai começar a pegar fogo, velho. Olha isso daqui. Olha isso daqui. Olha o tanto de fogo que tá pegando, velho. Olha isso. Mano, eu coloquei fogo na floresta, tipo, dando 3 passos, tá ligado? Ou então é toda vez que eu corro. Ah, ó, se eu andar normal, não vai pegar fogo. Eita. Eita. Ó, se eu andar normal com ela, mas se eu correr, já era. Se eu correr, já era. Tá ligado? Nossa, que louco, né, velho? Que louco. Gostei. Beleza, aqui. Vamos vir aqui agora. Vamos colocar outra crafting table, porque infelizmente a gente arrebentou com tudo, né? Deixa eu ver aqui como que é a próxima espada que a gente faz. A Launcher Sword. 8 pistão, 4 diamantes e Blaze Rod. Beleza. Diamond. Deixa eu pegar um peg aqui. Blaze Rod. Pistão. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu peguei um monte, eita. Então vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. 1, 2, mentira, né, velho? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. E uma Blaze Rod. Beleza, fizemos a Lunch Sword. O que isso daqui faz? Limão 0. Nossa, olha meu pulo. Será que eu consigo pular ali? Essa é meio... deixa eu ver. Você meio que pula um pouco mais alto, corre um pouco mais alto, é isso? Será que eu não tomo dano de queda? Vamos ver. Não, tomo sim. É, eu acho que você só dá um pulinho mais alto mesmo, galera. Não tem nada demais assim, entendeu? Mas daorinha, tipo, você corre um pouco mais alto, também pula um pouco mais rápido. É, da hora, gostei, mas preferia de fogo, né? Preferia de fogo. Beleza. Essa daqui é interessante. 64 TNTs, Blaze Rod, beleza. Cadê meu negócio? Mano, perdi minha crafting table de novo, mano. Sério isso? Aqui, achei minha fia. Achei aqui, ó. Vamos lá então. 64, 1, 2, 3, 4, Blaze Rod. Nossa, até explodiu. Até colou explodindo. Beleza. Será que se eu matar alguém vai explodir, mano? Nossa, velho. Olha isso. Bull, que louco. Deixa eu ver se daqui se eu bater alguma coisa. Será que ela voa alguma coisa? Ali, tem um porquinho.
É, porquinho, você vai ser usado para testes. Ah, ela empurra. Olha lá. Você viu eu lançando o porquinho aqui, ó. E aí, porquinho? Aí, nossa, que louco, gostei. Curti também, curti também. Mas eu curti pra caramba isso daqui, ó. De explodir, velho. Caraca. Logo explode. Boom! Boom! Nossa, que louco. Que louco, que louco. Que louco, que louco, que louco, que louco. Deixa eu tirar isso da minha mão antes que eu comece a explodir o mapa inteiro, né? Que não é algo que eu quero, né? Beleza. Passando aqui, agora é 16 glowstone, 64 irons e beleza. Tá, quantos glowstones? 16. Glow... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Iron ingot. E o nosso negocinho, né? Cadê a nossa crafting table? Cadê a nossa crafting table? Cadê minha filha? Cadê minha filha? Cadê meu crafting table, minha filha? É minha filha, eu perdi minha filha. Que droga. Perdi minha filha, mãe, achei minha filha. Minha filha, beleza, vai. Vamos parar de idiotice, vai. Aqui, 1, 2, 3, 4 1, e joga aqui. Beleza. A gente pegou a Lightning Sword. Até deu um trovão aqui na hora que eu coisei, mano. Na hora que eu peguei a espada, vamos ver. Vamos ver. Ué, fi. Está quebrada. Você veio com defeito, canha, cara. Ó, já apertei shift contra, não deu nada. Ah, eu tinha quase certeza que ia acontecer isso. Que ia cair um monte de raio, tá ligado? Em cima do zombie. Do zombie não, do alvo, tá ligado? Ah, velho, tudo zombie pega, mas é safadões. Ah, seus safadões. Vai, safadão. Vai, safadão. Beleza. Tá, vamos fazer a última aqui agora, que é... 16 obsidians, 4 ender eyes. Ender eyes. Ender. Ender. Caraca. É pra do Enderman isso? Ender eyes? Será que é? Quantos que é? 4. 1, 2, 3, 4. Eu vou testar as duas, mano. Pode ser os dois, né? Blaze Rouge, o negócio, beleza. E Obsidian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16. Belezinha, 16 Obsidians. Beleza, eu vou pôr uma Crafting Table aqui mesmo. Eu já perdi minha Crafting Table umas 30 vezes. Vai, vamos fincar aqui, beleza. 1, 2, 3, 4. Uma Blaze Rouge, 16 Obsidians. E Ouro do Enderman. Conseguimos, boa. Ender Sword, vamos ver o que faz. Teleporta o alvo. Ah, o outro foi teleportado, você viu, né? Isso daqui é bom, mano. Isso daqui é bom se um dia tiver, tipo, sei lá, dois caras contra você. Você vai matar um e o outro ser teleportado, né? É bom até. Opa, cadê? Opa, cadê? Aí você pega a espada de fogo e rebenta todo mundo, né? Bom, essas daí são as espadas, galera. Eu achei muito bacana. Eu, a que eu mais curti foi a do fogo, mano. Eu não sei vocês qual vocês mais curtiram, mas a que eu mais curti foi a do foguinho, mano, que é muito louca. Então, eu espero que vocês tenham curtido aí. Se você gostou, já sabe, por favor, não esquece de avaliar o vídeo aí embaixo com o seu like, seu favorito, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Aqui mais tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, junto com a loja do canal aí, beleza? Então, se você quiser comprar alguma camiseta e tudo mais, é só acessar o link aí na descrição, beleza? Então é isso aí, galerinha. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabe, like, favorito, comente se tem achado e é nóis, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!